Fala galera do canal do Alemão, tudo bem com vocês? Mais um videozinho aí do canal. Hoje a gente vai falar sobre o novo quadro do canal do Alemão, o Alemão Responde. Eu não gostei de gravar com capacete, eu acho que vai ficar meio bosta. Nossa, eu preciso de um desodorante. Então a gente vai iniciar o novo quadro do canal do Alemão, o Alemão Responde. Vai ser um quadro de perguntas e respostas, eu vou responder em vídeo as perguntas que vocês fizerem. Já tem lá no meu Facebook, na fanpage do canal, uma postagem, vocês vão publicando as perguntas nos comentários. Perguntas sobre Airsoft, algumas perguntas sobre moto eu posso responder, algumas perguntas relevantes. Perguntas em geral, posso responder tanto a pesquisar sobre o assunto e responder, quanto dar a minha opinião pessoal. Eu quero que seja um quadro com bastante informação, bastante humor. Vamos tentar deixar o negócio bem legal aí pra agradar todo mundo, tirar as dúvidas e trazer informação, que é o principal foco, né? Porque o Airsoft ainda não é um esporte muito conhecido no Brasil e muitas pessoas têm dúvidas. Então façam suas perguntas, eu vou responder, eu vou selecionar, vou responder em vídeo. Vão ser vários vídeos com várias perguntas. Se sua pergunta não saiu nesse vídeo, pode ser que ela saia no próximo. Repete a pergunta, dá uma insistida. Só que vamos, galera, vamos fazer pergunta decente, por favor. Não vem com aquelas perguntas idiota de Alemão, me dá um Airsoft. Eu vou te dar uma pra você ver. Vai ter resposta à altura da pergunta. A pergunta inteligente vai ter uma resposta inteligente. A pergunta idiota vai ter uma resposta à altura. Então, cuidado com o que você vai se perguntar. Bota seu nome. Bota a cidade que você é, que eu vou falar. Fulano de tal lugar fez essa pergunta e tome a resposta. Aí vai depender da sua pergunta a resposta que eu vou te dar. Beleza? Então pode deixar as perguntas lá na fanpage, na postagem que eu fiz sobre o assunto. Ou pode deixar aqui no comentário do vídeo. Eu vou selecionar as perguntas e vamos começar a gravar. Provavelmente a gente vai ter ajuda aí do nosso parceiro Breno. Alguns vídeos aí ele vai responder comigo. O Breno, ele é do meu time. Ele joga no Blackhawks, joga sempre comigo. Vocês podem ver aí nos vídeos. É o grandão que sempre aparece comigo aí. E ele entende bastante de Airsoft. Ele tá muito mais tempo no Airsoft do que eu. Então ele entende bastante de parte técnica, alguma parte de manutenção também ele entende de equipamento. Em alguns assuntos eu ainda sou bem leigo, então eu vou ter a ajuda dele. Beleza, galera? Então façam suas perguntas e cuidado com a pergunta, que a resposta pode ser daquele jeito. Back from the dead.